O segundo dia do Enem passou. Agora é a hora de assistir a análise da prova de Ciências da Natureza e suas tecnologias. Vem comigo! Como em anos anteriores, a prova de Ciências da Natureza trouxe questões bem equilibradas entre os componentes da área. Biologia, física e química. O grau de dificuldade da prova foi equilibrado, com questões fáceis, médias e difíceis. Interessante notar que a prova de ciência da natureza não abordou a pandemia de Covid-19. Seguindo a tendência de anos anteriores, a prova de biologia foi direta, objetiva e abordou temas variados, como evolução biológica, biologia molecular, botânica e genética. Como ocorreu em anos anteriores, os conteúdos mais relacionados à química trabalharam conteúdos bastante variados, com destaque para Química Orgânica e Química Geral. Diferentemente do que ocorreu no ano passado, este ano a prova trouxe dois conteúdos bem importantes para a Química, que são eletroquímica e reações orgânicas. Interessante observar que o contexto de mais de um terço das questões de química estava, de alguma forma, associado à questão ambiental, o que evidencia a importância dessa temática na sociedade e na prova. As questões de física exigiram dos estudantes interpretação e articulação de conteúdos e conceitos. Houve duas ou três questões que necessitavam de uma maior elaboração e a combinação de conhecimentos matemáticos e específicos da física. De modo geral, as questões de física apareceram contextualizadas e em perspectiva interdisciplinar. E em relação aos temas exigidos, a prova ficou dentro do esperado, trazendo questões de eletrodinâmica, cinemática, dinâmica ondulatória, entre outros. Neste ano, não houve itens. Cuja base era a produção energética ou o uso de fontes alternativas de energia. Contudo, a questão ambiental apareceu, relacionando as ilhas de calor à má distribuição de chuvas na cidade de São Paulo. O Enem 2021 acabou, mas você pode continuar acessando os nossos conteúdos. Salve a página a FTD Resolve nos seus favoritos e siga a FTD nas redes sociais. Até o próximo Enem!